Pessoal, então, eu sou o João Ricardo, e aqui nesse instrumental, fazendo essa música legal para vocês aí, tenho na guitarra aqui o Eliezer Galo, aqui no baixo eu tenho Betinho Tainara, e no teclado eu tenho Diego Oliveira. Valeu, pessoal, por estarem aqui fazendo essa música legal aí, e vale também destacar aqui que essa é uma realização do Governo do Estado, através da Fundação Cultural do Pará. Reforçar também o aviso para a gente continuar fazendo os protocolos da Covid-19, manter o distanciamento social, lavar bem as mãos
e continuar usando a máscara, tá? Vamos fazer mais música aí.
Thank you.
Sempre que essa realização é do Governo do Estado através da Fundação Cultural do Pará. Sou João Ricardo e aqui nesse instrumental comigo estão meus amigos aqui. No teclado está o Diego Oliveira. Valeu, Diego. No baixo está o Betinho Tainara. Valeu, Beto. E na guitarra está o Eliezer Galo. Obrigado, Galo. Lembrando sempre que o uso de máscara, manter o distanciamento social, seguir todos os protocolos do Covid-19. É isso aí. Vamos fazer mais um pouco de música.
Quero aproveitar e agradecer a todos vocês que estão aí vendo nossa apresentação e dizer que essa é uma realização do Governo do Estado através da Fundação Cultural do Pará. Muito obrigado a todos vocês, tá? Valeu, até a próxima!